Na natureza, a água pode ser encontrada nos corpos d'água, como os rios, os lagos e o mar. Mas a água também está no solo, na atmosfera, na vegetação e na fauna. E pode ser encontrada em diferentes estados físicos: vapor, líquido ou sólido. E um detalhe muito importante: a água está sempre em movimento por todo o planeta Terra. Com o aumento da temperatura, a água se evapora lentamente, tanto dos corpos d'água como do solo. Nas plantas e nos animais, ocorre a transpiração, ou seja, a água vai para a superfície das folhas das plantas e da pele dos animais. Depois, a água transpirada acaba também se evaporando sob a ação do calor. O vapor d'água sobe continuamente com as correntes de ar da atmosfera. À medida que a altitude vai aumentando e a atmosfera se tornando mais fria, o vapor d'água em movimento começa a se esfriar. A redução da temperatura faz com que o vapor se condense, formando inicialmente gotas d'água muito pequenas. Estas gotículas tendem a se agregar e, como são opacas à luz, são vistas como uma fumaça branca, as nuvens. Quando há pouco vapor d'água em suspensão na atmosfera, as nuvens permanecem estáveis, sendo empurradas pelo vento de um lugar para outro. A energia do Sol faz com que a água aquecida se evapore, subindo para as camadas mais altas da atmosfera. E é também a energia do Sol que faz com que as nuvens se movimentem, levadas pelo vento. A luz do Sol incide sobre a superfície da Terra, sendo transformada em calor, que aquece o ar. O ar mais quente, da mesma maneira que o vapor d'água, tende a subir para as camadas mais altas da atmosfera. O ar menos aquecido se desloca de outros locais para ocupar o espaço deixado pelo ar quente que subiu. Este mesmo ar quente, por sua vez, vai perdendo calor e se deslocando da mesma maneira. Este processo de aquecimento e resfriamento das massas de ar e sua movimentação geram os ventos. Os ventos levam as nuvens de um lugar a outro por todo o planeta Terra. Levam a água evaporada do mar para a Terra por muitos e muitos quilômetros continente adentro. Da mesma maneira, transportam o vapor d'água proveniente de rios e lagos, do solo e dos seres vivos para locais distantes de sua origem. Permitem, assim, que uma região servida por poucos rios ou distante do mar eventualmente receba tanta chuva quanto uma região litorânea.